Fala, pessoal. Uma lâmpada em forma de explosão atômica. Uma discoteca onde não se toca música. E aposentados chineses que se penduram nas ruas das cidades. Hoje, reunimos para vocês as coisas mais estranhas e inexplicáveis. Assista até o final. Vamos lá. Já há algum tempo, alguém no mundo inventou as discotecas sem som. É assim que funciona. A princípio, a ideia pode parecer estranha, pois a essência parece ser a mesma. Mas imagine como é conveniente ajustar você mesmo o volume da música, ou simplesmente tirar os fones de ouvido quando quiser bater um papo com um amigo. Seja como for, quando você ouve todo mundo cantando em coro, você quer se juntar a eles na mesma hora. Será que este caranguejo estava em alguma festa de espuma? Nada disso, é assim que algumas espécies desse animal gostam de se limpar, saturando a água comum com oxigênio. Encontramos um lugar realmente fora do normal, a encosta do monte Maoshan, na cidade chinesa de Shenyang. Qual seria a peculiaridade dele? Aqui, a gravidade funciona exatamente ao contrário. Se você descer, parece uma subida, e você pode subir de bicicleta sem nem mesmo pedalar. Como isso é possível? Alguns cientistas acreditam que isso se deve a uma mudança de gravidade, enquanto turistas sugerem que a culpa é da curva da estrada. No entanto, ninguém ainda encontrou a resposta exata. Como alguns internautas comentaram neste vídeo, é difícil dizer se ele é legal ou nojento. Isso são peixes Porites notatus e seus descendentes, e eles estão esperando o início da maré alta na praia. O que acontece é que essas criaturas podem muito bem viver por algum tempo ao ar livre sem nenhum risco para suas próprias vidas. Se você se preocupa porque seu sorriso não é perfeitamente branco, você não precisa fazer procedimentos sérios de clareamento. Você pode apenas comprar esmalte para dentes. Sim, você ouviu direito. A moda agora é essa. E esse produto tem uma grande variedade de cores. Os fabricantes garantem que seu produto inovador não prejudica o esmalte do dente de forma alguma. Aplicar e enxaguar é muito fácil e vai fazer você ser a estrela de qualquer festa. They sent me orange, yellow, green, pink, blue, and white. First, dry your teeth. Then it comes on a D-rudder, sticking out in your lip. Hey there, buds. Let's start with pink. What are you hanging on? On green. Watermelon sugar. Another coat. Orange. Hello. And I got a yellow. Oh, that's sun. Let's do the hot one. Oh, I got a dirty pants. Hey, baby. Think of the Instagram! Think of the raves. I like the accent teeth, but like, hey, what's up? Falaram que os spinners já não são populares. Mesmo os mais simples já não encantam ninguém. Bem, você pode encontrar um visual novo para tudo. Por exemplo, fazendo um spinner com dentes. Falsos, é claro. Embora o brinquedo não fique menos assustador com essa informação. Você pode dá-lo a um dentista no aniversário dele, se ele tiver um bom senso de humor. Esse cara está bem, ele não é um ciborgue. É tudo muito simples. Primeiro, você precisa de uma lata de ar comprimido. Depois, você pega um amigo careca, sopra o ar na cabeça dele, filma, diminui a velocidade do vídeo e você consegue esse espetáculo tão assustador. Achamos que os caranguejos eremitas são espíritos animais de qualquer pessoa com fobia social. Veja só como esse amiguinho tem medo de botar o nariz para fora de sua linda concha sem necessidade. A propósito, os caranguejos a trocam durante a vida, quando fica apertado demais na antiga. Às vezes, essa casa não necessariamente é uma concha, pode ser até alguma lata. Dá só uma olhada, isso é um fenômeno natural raro, um tornado de neve. Para que ele apareça, são necessárias condições climáticas bastante atípicas, capazes tanto de gerar um vórtice acima do solo, quanto de fazer uma coluna de neve girar pelo ar.
Levanta o queixo caído, nós esperaremos. E pode respirar aliviado. Estes não são dedos de verdade, e sim sapatos muito originais. E se você já foi no Google ver onde encomendar um para o próximo Halloween, então vai ficar chateado. Essa moça personaliza os sapatos ela mesma, com argila e polímero. Imagine que você está dirigindo tranquilamente para o trabalho e então você se vira e vê isso, uma cabeça enorme de 7 andares de altura. Qual é a chance de você não se contorcer de medo? Bem, os japoneses não se assustam. Esse balão de ar quente diferente foi lançado aos céus de Tóquio no último verão e ninguém reclamou, mas foi só por algumas horas. É melhor não estressar os moradores da cidade, né? É impressão nossa ou isso é um halo de arco-íris? Sim, existe um fenômeno óptico assim. Ele se chama glória e ocorre apenas em nuvens que estão de frente para uma fonte de luz. Na China, esse fenômeno tem um nome um pouco diferente: luz do Buda. É possível vê-lo no Monte Emei a praticamente qualquer hora do dia ou do ano. Uau, você já viu algo igual a isso? Um rio de duas cores? Na verdade, esse é o rio chinês Jing e seu afluente Wei. Em uma dessas artérias d'água, a água é cristalina. Na outra, ela é turva, com sedimentos. Elas não se misturam, formando um espetáculo incrível. Como? Muito provavelmente a questão está na densidade diferente e em outras propriedades físicas da água. Você consegue adivinhar para que serve essa decoração estranha? Sim, isso realmente é um adorno para o dedo. Essas coisas estavam muito na moda na China antiga. Elas deviam ser usadas pelas esposas e concubinas do imperador, mas as unhas delas também eram muito longas e fortes. Portanto, esse item não era apenas um lindo acessório, mas também algo como uma capa protetora para uma manicure preciosa. Nem tente adivinhar o que está nas mãos desse cara. E não, isso não é uma múmia. Aqui, camada por camada, ele desmonta essa coisa misteriosa e a gente vê que todo esse tempo tinha um frango inteiro dentro disso. Aparentemente, essa é uma receita diferente, graças à qual a carne acaba ficando incrivelmente macia. Sim, a lua e algumas estrelas às vezes podem ser vistas no céu durante o dia, mas aqui parece que está acontecendo uma chuva de estrelas. Como as estrelas conseguem brilhar tanto durante o dia? É tudo muito simples, não são estrelas, afinal as estrelas não se movem. Na verdade, isso ao longe é um enorme bando de gaivotas. É impressão nossa ou o piloto deste avião está com problemas? Parece que ele está bem no epicentro de uma tempestade assustadora. Mas na verdade, esse é um fenômeno físico bastante comum que às vezes ocorre a bordo. Ele se chama fogo de San Telmo e aparece quando se voa em nuvens com uma alta intensidade de campo elétrico. Mas não tem perigo nessas luzes, sua carga elétrica é muito baixa. Esse é o Hansible, ou o smartphone da era pós-smartphone, como seus criadores o chamam. Ao projetar esse dispositivo diferente, eles se inspiraram na natureza, e isso pode ser notado. Afinal, o telefone lembra muito uma concha de caracol e uma pedra diferente. No entanto, as características técnicas do aparelho são muito mais impressionantes do que as de uma pedra. Aqui você tem uma tela, uma câmera com muitos megapixels e uma interface sem fio. Peraí, isso tá vivo? Por que essa estranha massa está se movendo? É muito simples, isso é um monte de tube flex. Eles costumam ser comprados para alimentar peixes. Desculpa aí se isso arruinou seu apetite. Quando visto de cima, pode até parecer que isso é alguma bobagem sem forma, mas assim que você olha de lado, tudo fica claro. Essa é uma lâmpada com o formato de uma explosão atômica. Legal, né? Bem, seu preço também é alto, cerca de 230 dólares. Parece que tem algo de errado com esse girino. Não, você viu a espiral estranha na barriga dele? Acontece que é assim que seus órgãos internos são. E pelo fato de que a pele do bebê ainda é transparente nessa fase, qualquer um pode vê-los. Não é muito agradável encontrar isso na praia, não é? O que seria isso? Uma cobra bebê? Um plástico que se move? Não, isso é apenas um peixe que foi parar na praia. Muito provavelmente se trata de uma enguia bebê, a qual pode ser transparente na infância. Alguma ideia de para que serve essa engenhoca tão estranha? Não parece uma máquina de tortura, embora você possa pensar isso a princípio. Essa é uma engenhoca que pode ser encontrada literalmente em todos os lugares na China hoje em dia. Os aposentados locais acreditam que, se você se pendurar pelo pescoço nesse balanço tão estranho, sua dor nas costas irá embora na mesma hora.
Ah. Peraí, isso é uma dentadura? Bem, esse sorriso poderia muito bem se tornar uma tendência entre os rappers que amam fazer coisas nos dentes. Mas não, a odontologia não tem nada a ver com isso. O que esse cara criou e imprimiu em uma impressora 3D é um suporte para as cabeças de uma chave de fenda. Coringa, como você chegou aqui? Não se preocupe, o super vilão está bem. O que aconteceu é que alguém usou a caveira como decoração de um aquário e ela foi coberta por algum tipo de vegetação marinha. Se você realmente não segue as tendências da manicure, então aqui está uma pequena atualização para você. A francesinha já não está mais na moda. O que está na moda são as unhas multifuncionais, carregando tudo o que for preciso nas mãos. Olha só, encontramos esse negócio aqui na internet. Um dia, uma garota estava olhando um balanço perto da casa dela e percebeu que ele estava lotado dessas criaturas não identificadas. Talvez você saiba o que é isso. Nos comentários, no vídeo original, tem um debate. Alguns dizem que é uma larva de pulgão asiático. Outros têm certeza de que é exatamente assim que são as sementes de algumas plantas. Bem, a gente já começou a suspeitar de uma invasão alienígena. Lembra do assustador campo de experimentos humanos de Stranger Things? Então, talvez você não saiba, mas ele tem um protótipo na vida real. Na verdade, toda a história foi baseada na lenda do chamado Projeto Montauk, uma experiência do governo americano de meados do século passado. Ela teria sido realizada neste complexo chamado Camp Hero. As autoridades, claro, não confirmam nada, mas há razões para acreditar que em seu interior realmente tentaram criar uma arma psicológica. De acordo com rumores, eles usaram crianças locais para isso, as quais foram sequestradas na calada da noite. Ei, pare de ser preguiçoso, é hora de recarregar seu cérebro. Bem-vindo ao canal Brain Time, acontecimentos incríveis do passado, presente e até mesmo do futuro, revoltas da natureza e animais incríveis, fatos chocantes e mistérios não resolvidos. Aqui você encontrará tudo isso e muito mais. Inscreva-se, você não vai se arrepender.